Uma das perguntas que mais recebo por aqui é: Renato, você acha que a experiência de ter lutado profissionalmente importa na hora de comentar MMA? A minha resposta é claro que sim. Quem botou a pele em risco, viveu a parte prática da coisa, vai sempre ter alguma vantagem competitiva em relação a um jornalista ou a um teórico como eu. Mas também costumo dizer que aqui na internet, na televisão ou no rádio é praticado o jogo da comunicação e não o jogo da autoridade. Porque apenas apresentar o currículo não basta para manter o público informado e entretido em frente à tela. É preciso estudar bastante, ter um certo carisma, contatos que te tragam boas informações, um bom texto, senso de humor e valências do tipo. Às vezes o cara virou lutador porque começou muito cedo, teve um bom professor na infância, bons hábitos que vieram de família, é geneticamente prendado, etc, etc. Isso não quer dizer, por exemplo, que no futuro ele vai virar um bom professor de luta. Ou até um bom comunicador, são ofícios completamente diferentes. A maior prova do que estou dizendo é que o mais importante, famoso comentarista de MMA de todos os tempos nunca fez uma luta profissional na modalidade. É claro que a Tempestade Perfeita é um ex-lutador profissional que se comunique muito bem e tem carisma, mas isso não é tão comum assim. Imaginando que todos fôssemos do mesmo país e falássemos fluentemente o mesmo idioma, se eu, Renato Rebelo, Cheu Sonnen e Daniel Cormier estivéssemos. Concorrendo a uma vaga de comentarista e o diretor, o executivo da televisão, me contratasse, das duas, uma. Ou o cara tá mamado ou o sobrenome dele é Rebelo. Tô dizendo tudo isso porque hoje seria o meu dia de fazer a prévia de Paulo Borrachinha versus Marvin Vettori, a luta principal do Fight Night desse sábado. Aliás, abrindo parênteses aqui, né? Vamos ver se essa luta vai acontecer mesmo, porque o Borrachinha disse hoje, quarta-feira, que não vai conseguir bater os 84 quilos do peso médio, que tá Pesando quase 96 quilos. O Borrachinha até sugeriu que pra luta sair o Vettori teria que aceitar um peso casado, tipo 88 quilos ou coisa do tipo. O italiano ficou bravo, mas a princípio disse que topa, vamos ver o que vai acontecer. Mas voltando pra prévia, fui assistir a análise do Israel Adesanya para essa luta e confesso a vocês que não consigo fazer melhor. Porque nós não estamos falando apenas de um lutador profissional, estamos falando do campeão da categoria que já nocauteou o Borrachinha e venceu o Vettori duas vezes. Que ainda tem carisma absurdo, que é de luta enorme e é muito bom comunicador e criativo. O cara começou o vídeo em seu canal no YouTube bebendo um vinho brasileiro e comendo uma pizza italiana, já sacaneando logo os dois. Mas resumindo o ponto de vista dele é o seguinte: ele considera o borrachinha um lutador melhor, mas acha que o Vettori vai vencer. A explicação é que o italiano é defensivamente muito competente. Ele não só evita muito ser golpeado com a movimentação. Mas do ponto de vista físico também é muito resistente. Isso muito graças ao queixo e à cabeça de bloco de concreto, bloco de Lego, segundo o Nigeriano. O Adesanya acha que, juntando isso com o wrestling, ele salienta que o Vettori até hoje foi o único cara no MMA que conseguiu chegar no seu quadril e derrubá-lo vai ser suficiente para sobreviver à agressividade, à pujança do brasileiro nos dois primeiros rounds e capitalizar do, do meio para o fim. O Adesanya ainda cita a parte psicológica: o Borrachinha sempre foi muito forte. E Agressivo porque nunca tinha perdido, era invicto, nunca foi nocauteado, você achava o super-homem. E como será que agora ele vai estar em relação à autoestima e postura depois do que o campeão fez com ele em Abu Dhabi? Ele tá mais ou menos dizendo que pode ser um caso tipo Renan Barão ou Thomas Almeida, que depois do trauma do nocaute o jogo muda bastante. Pro Adesanya, a maior chance do brasileiro é ser aquele lutador agressivo de sempre e conseguir conectar algo pesado e despachar o Vetória cedo. Mas para isso ele ele vai precisar estar com a defesa de quedas em dia porque o Vettori vai tentar a queda e cansar os seus braços no Clinch. O Addissane aposta no Vettori basicamente porque ele mesmo não conseguiu nocauteá-lo em dois encontros. E o italiano não foi derrubado até hoje em 23 lutas profissionais de MMA. Ele até acha o brasileiro mais educado tecnicamente, tem um jab muito bom e chuta muito bem, baixo, médio. E alto, mas ele acha que o Vettori é muito resiliente e topa fazer um jogo chato ou ruim pro Borrachinha. Lembrando que, contra o Kevin Holland, que também é um excelente striker, o Vettori fez praticamente cinco rounds de wrestling. Eu adicionaria ainda que o Vettori tem envergadura um pouco superior e esse sobrepeso do brasileiro não é boa notícia. Ele tá bem longe da marca. Isso denuncia ou uma lesão durante o camp, ou problema metabólico, ou até menos trabalho aeróbico. que é muito ruim considerando que é uma luta de 5 rounds. Tanto que depois dessa informação, o italiano avançou nas casas de apostas e agora é favorito na proporção de quase 2 para 1. Eu assino embaixo, acho que a melhor chance do Borrachinha é nocautear nos primeiros 10, 15 minutos. Aliás, esse início dele é o mais forte de toda a categoria. Mas para isso ele precisa estar no topo da sua condição física e ser o mesmo lutador agressivo e propenso a riscos que não vemos desde agosto de 2019. Quando a luta foi anunciada, disse que era 50% para cada lado. Agora, com esse lance do peso, mudo para 52% a 48% vitória. Aí o Adesanya terminou o vídeo dando uma lacrada, abre aspas. Não me importo com quem vença, quero apenas ver os meus filhos indo bem. O vídeo dele termina com uma. Amigo entrando no estúdio e dizendo que tem em mãos um teste de paternidade, no melhor estilo ratinho. E o resultado que o cara mostra é que o Adesanya é o responsável pela gravidez do Paulo Borrachinha pós UFC 253. Enfim, zoeiras à parte, um conteúdo muito bom sobre uma luta muito aguardada e por isso fiz questão de compartilhar aqui com vocês. Mas claro, esses são apenas os meus dois centavos e os dois centavos do Israel Adesanya. O que vocês acharam dessa análise? Em quem vocês botariam uma grana? Paulo Borrachinha ou Marvin Vettori. Comente livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Se puder deixar o joinha aí, fazer a palavra do sexto round circular pelo YouTube também. Agradeço bastante. E para ser sócio, membro aqui do canal, concorrer às camisas, ter acesso a material exclusivo, participar do nosso conteúdo e ajudar o sexto round a crescer, considere clicar no botão azul seja membro aqui embaixo, beleza? Não percam também a minha resenha de ontem. Eu falei sobre o Júnior Cigano, que tá migrando pro Telequete. Pro Wrestling, né? aquelas lutas coreografadas, e digo aqui nesse link do, do lado né? exatamente o que penso a respeito. Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.